Nas próximas décadas, estamos à espera de ter várias missões espaciais que permitam, primeiro que tudo, determinar se existe vida, não só em Marte, mas se existe vida no nosso sistema solar. E o passo seguinte será tentar descobrir se existe vida extraterrestre noutro sistema solar fora do nosso. Fala-se muito desta questão de colonizar outros planetas e outras luas do nosso sistema solar. Para mim, a questão fundamental não é tanto a colonizar outros planetas, tendo em conta isso, há o grande receio dos recursos daqui na Terra acabarem, e portanto as pessoas falam muito desta questão de colonizar devido à Terra potencialmente um dia deixar de ter os recursos necessários. Eu acho que o ponto fundamental que temos que ter em atenção é que nós temos que tratar bem o nosso planeta e não pensar e planear já estar a sair do nosso planeta porque o nosso planeta, algures, deixará de ter as condições. Primeiro temos que ter a tecnologia e usar essa tecnologia para aumentar a qualidade de vida de todos os seres humanos que estão aqui na Terra. Esse é o ponto fundamental. E um dia pensarmos colonizar outro planeta para... Lá está, o que surgir dessa colonização, novas tecnologias irão surgir e, portanto, usar novamente essa tecnologia para aumentar a qualidade de vida aqui. Portanto, é este ciclo constante de ter missões espaciais, desenvolver tecnologia que, por um lado, vai aumentar a qualidade de vida aqui na Terra e, por outro lado, ao aumentar e ao termos novas tecnologias, temos então novas ideias para novas missões espaciais. Portanto, é um ciclo contínuo e, acima de tudo, temos que pensar que temos é que preservar o nosso planeta e cuidar bem dele. Zita Martins é a primeira astrobióloga portuguesa. Tem 40 anos. Professora associada do Instituto Superior Técnico. Investigadora da Astrobiologia e Cosmoquímica no Centro de Química Física Molecular. Durante 15 anos, foi investigadora em várias partes do mundo. Em 2009, integrou um grupo de cientistas da NASA para desenvolver projetos de investigação. Ganhou uma bolsa da Royal Society, a mais antiga instituição científica do mundo. Os meios de comunicação britânicos consultam-na sempre que é preciso falar do espaço. Em 2015, foi condecorada com a Ordem de Santiago da Espada pelo mérito de contribuir para a investigação e a divulgação científicas. Fã da série televisiva Cosmos e de Carl Sagan. Aos 15 anos, decidiu aprender russo pela influência da Rússia na corrida espacial. Trocou o sonho de ser bailarina pelo sonho de conhecer o universo. Eu sou a primeira pessoa a ter um doutoramento em astrobiologia em Portugal. Eu, quando saí de Portugal, no início de 2002, eu saí porque realmente não existia a área de investigação de astrobiologia em Portugal, mas o meu sonho sempre foi, um dia mais tarde, voltar ao nosso país e ter o primeiro laboratório de astrobiologia em Portugal. Mas achei que necessitava desse tempo fora para construir a minha rede de contactos e de colaborações. E chegou a altura de voltar ao nosso país e, portanto, voltei para o Instituto Superior Técnico, onde sou professora associada e onde faço investigação na área da astrobiologia. E o objetivo é não só fazer essa investigação, mas, obviamente, inspirar a próxima geração de pessoas e de estudantes que irão trabalhar nesta área. E, portanto, eu faço muita comunicação de ciência, vou a muitas escolas, falo com muitos professores, com muitos alunos, porque o objetivo é termos uma rede de pessoas que, de futuro, irão trabalhar nesta área, de forma direta ou indireta. E toda esta área do espaço tem um grande fascínio, portanto, torna-se muito interessante cada vez que eu falo com jovens e todos dizem, eu gosto muito desta área e, de futuro, quero trabalhar nessa área.
toda esta área de exploração planetária e, em particular, da astrobiologia, é de facto uma área que tem grande potencial aqui em Portugal. Nós já temos várias empresas ligadas ao espaço e cada vez mais estão a dar cartas, não só a nível Portugal, do nosso país, mas a nível internacional, trabalhando para várias agências espaciais e, portanto, temos tudo para ter o lado, por um lado, a parte universitária de fazer investigação e, por outro lado, essas empresas e trabalharem em conjunto para levar o nome de Portugal mais longe, por um lado, e por outro lado, obviamente, que isto traz um grande retorno financeiro. Há estudos que dizem, e aplicando a realidade americana, que por cada dólar que o governo americano investe na NASA, há um retorno de 7 a 14 dólares. E isso é feito através de tecnologias de spin-off, criação de produtos e de serviços, gerar empregos, etc. Portanto, eu não digo que os mesmos valores se impliquem à realidade portuguesa, mas certamente haverá um retorno financeiro e Portugal deve definitivamente investir nesta área do espaço, porque é uma área com muito, muito futuro, e não digo um futuro a curto prazo, mas sim um futuro a longo prazo e que irá gerar muito dinheiro para o nosso país. Em agosto de 2018, a Agência Espacial Europeia lançou o satélite EULO, que estuda os ventos da Terra com tecnologia portuguesa. O satélite foi lançado no foguetão Vega, a partir da Base Espacial Europeia em Kourou, na Guiana Francesa, e ficará em órbita até 2021. The launch was for us a very exciting moment after so much waiting also, and it was very exciting for all the people involved at the launch site, but also in the flight control center and at home following the live stream. It went quite well. After 2 days we checked out the satellite with the main functions, and after 10 days we could already turn on the laser. These systems are not measuring all over the globes at all altitudes from the surface all the way up to the top of the atmosphere. And in order for the model to get the winds right, they need more observations. And this is where the EULOS satellite will come in. EULOS will measure winds from the surface or from optically thick clouds all the way up to 30 kilometers and filling a gap in the current observing system of the Earth for forecasts. O satélite permite aos cientistas obter informações sobre a velocidade do vento quase em tempo real ao descer aos 30 km mais baixos da atmosfera terrestre. Os dados recolhidos permitem melhorar a compreensão de como a atmosfera funciona, contribuir para a investigação sobre as alterações climáticas e ajudar na previsão meteorológica de fenómenos extremos, como furacões ou El Niño. Acima de tudo, a missão do EULO é melhorar as previsões meteorológicas. A ESA já criou 18 centros de incubação na Europa. Em Portugal, este centro conta com o apoio de vários parceiros, como a DNA Cascais, e é coordenado pelo Instituto Pedro Nunes, em Coimbra. A Lusospace e a Omnidia, duas empresas nacionais, estiveram envolvidas na construção do satélite. Este é um passo científico importante com cunho português. Tendo a vida surgido aqui na Terra, poderá a vida também ter surgido noutras partes do nosso sistema solar. E isso é o que os astrobiólogos andam realmente à procura. Estamos a tentar descobrir se a vida surgiu noutras partes do nosso sistema solar e se, hoje em dia, conseguimos detectar. A vida, lá está, tem que ter certas condições para surgir, se originar e se desenvolver. E há determinados locais do nosso sistema solar que realmente têm essas condições. Marte é um desses locais, as luas geladas de Júpiter e Saturno, como por exemplo Europa, Titã, Encélado, por exemplo, são luas que realmente podem ter formas de vida
extraterrestres, ou então podem ter tido vida no passado. Há várias missões das várias agências espaciais que estão a ser, neste momento, pensadas ou desenvolvidas ou planeadas e, portanto, esperemos que nas próximas décadas consigamos, de facto, ver se existe ou existiu a vida extraterrestre nestes planetas ou nessas luas. Relativamente a Marte, Marte é um local muitíssimo interessante. Ainda recentemente foram descobertos, digamos que lençóis de água, mas cheios de barro e água salgada. E isso foi uma descoberta muitíssimo excitante, porque isso foi descoberto no Polo Sul do planeta Marte e levantou toda a questão da possibilidade de existir formas de vida extraterrestre nessa água barrenta e salgada. Porquê? Aqui na Terra, em determinados locais da Terra, há micro-organismos que gostam de viver em condições extremas, são chamados termófilos. Esses micro-organismos que nós não estaríamos à espera que existissem, por exemplo, em águas com condições com muito, muito sal, existem. Por exemplo, o Mar Morto tem uma quantidade muito elevada de sal. E, no entanto, micro-organismos conseguem sobreviver no Mar Morto aqui na Terra. Fazendo o paralelismo, é possível que certas formas de vida existam em Marte e, em particular, nessa água barrenta e salgada que existe no subsolo do Polo Sul de Marte. Portanto, vamos ver o que é que acontece nos próximos anos e nas próximas décadas. É na ilha de Santa Maria, nos Açores, que está localizada desde 2008 a estação de rastreio de satélites da Agência Espacial Europeia, que é operada pela portuguesa Edisoft. Desde então, todos os lançamentos da constelação Galileu, Ariane 5 e Soyuz foram efetuados com recurso aos serviços desta empresa nacional. O último lançamento Ariane 5 e o que completou a constelação aconteceu em julho de 2018. One is the so-called open service. This is for the mass market. This is where people will use their smartphones, their navigation devices in cars, which will have Galileo-enabled chips inside, which will receive both Galileo and GPS in combination, and it is the combination of the two systems which will be used to determine the position of the user. O sistema operativo em tempo real, RTEMS, que está embarcado em todos os satélites da constelação Galileu, é português e também foi desenvolvido pela empresa portuguesa Edisoft. Com os satélites Galileu, a ESA pretende criar um sistema de navegação por satélite europeu concorrente ao americano GPS. Além de ser utilizado nos telefones, carros, comboios, barcos e aviões, com o tempo haverá mais serviços e aplicações práticas do Galileu, como busca e salvamento e um serviço seguro para aplicações governamentais e ainda um posicionamento mais preciso para as aplicações comerciais. Através de uma antena paraboloide com 5,5 metros de diâmetro, são asseguradas as comunicações iniciais com o lançador Ariane 5, sendo a primeira estação terrestre a receber dados de telemetria em tempo real, permitindo assim saber o estado em que se encontram os diferentes componentes do lançador e também conferir se a trajetória seguida está de acordo com a prevista. Diariamente, os operadores dedicam-se também à vigilância marítima, recolhendo imagens e informação que permitem patrulhar o espaço marítimo nacional e detectar descargas de poluentes para os oceanos, bem como os potenciais navios poluidores. Este serviço é efetuado para a Agência Europeia de Segurança Marítima desde 2008. O teleporto da Edisoft é uma das infraestruturas de apoio à indústria aeroespacial nacional. Face ao posicionamento estratégico no Atlântico e ao horizonte visível, a Ilha de Santa Maria, nos Açores, colocou Portugal no mapa dos grandes países europeus no contexto espacial.
Eu costumo contar a história da primeira missão espacial que teve sucesso e conseguiu aterrar com sucesso e fazer a sua missão, a Marte, que chegou a Marte em 1979, foi a missão Viking. E essa missão tinha o objetivo de encontrar vida extraterrestre. Não encontraram, nós, enquanto cientistas, nessa missão espacial não encontramos vida extraterrestre em Marte. E anos mais tarde descobrimos que foi um problema, entre vários problemas, mas um deles foi devido mesmo à tecnologia, porque a tecnologia não era de ponta e, portanto, não conseguia de todo determinar. Porquê? Se tivéssemos uma grama de solo e cheinha de micro-organismos, o equipamento que há a bordo dessa missão Viking não era capaz de ver esses micro-organismos. Mas, entretanto, passaram várias décadas e, de facto, a tecnologia avançou muito. E se tivéssemos uma repetição, digamos assim, da missão Viking a Marte, neste momento, hoje, com a tecnologia que temos hoje em dia, definitivamente iríamos ser capazes de detectar vida extraterrestre, se a vida extraterrestre existir em Marte. A robotização vai ser fundamental, quer seja na procura de vida extraterrestre, quer seja na exploração espacial em geral. Porquê? Porque é muito difícil levar humanos para o espaço, com todas as implicações que isso tem a nível de saúde e os efeitos que tem no corpo. Sabemos, por exemplo, que astronautas que passam 6 meses ou 1 ano na Estação Espacial Internacional têm graves problemas a nível dos ossos, dos músculos, da visão, etc. Portanto, há um efeito nada agradável na saúde, a nível da nossa saúde e dos astronautas, quando esses astronautas passam longos períodos de tempo no espaço. Isso tem a ver com a radiação do espaço, tem a ver também com a microgravidade, ou seja, a quase ausência de gravidade no espaço. E, portanto, é muito interessante levar humanos, porque os humanos conseguem fazer determinadas coisas que máquinas e robôs não conseguem fazer numa viagem espacial, mas os robôs são nossos amigos nesse sentido e serão definitivamente uma grande, grande ajuda, porque no caso dos robôs não estamos preocupados com os efeitos da saúde e, portanto, serão definitivamente nossos aliados nesta exploração espacial do nosso sistema solar e até do nosso universo. Em maio de 2018, a Agência Espacial Europeia recebeu uma impressora 3D concebida para trabalhar no espaço em condições de microgravidade. A impressão 3D é feita com polímeros de engenharia, com propriedades mecânicas e térmicas de alta qualidade. O projeto foi desenvolvido ao longo de 2 anos por um consórcio internacional, do qual a portuguesa Be Very Creative faz parte. O projeto MELT, Manufacturing of Experimental Layer Technology, tinha por objetivo desenvolver e testar um protótipo de uma impressora 3D preparada para imprimir nas estações espaciais peças de substituição e ferramentas úteis aos astronautas. Este projeto é a prova de que a impressão 3D pode ter um papel significativo na exploração espacial. A humanidade tem o grande sonho de colonizar outros planetas e outras luas do nosso sistema solar. Obviamente que na nossa área científica falamos imediatamente de Marte, de levar humanos a Marte e colonizar Marte. É uma ideia muitíssimo interessante e no nosso meio até temos a piada que dizemos daqui a 30 anos é que vamos levar humanos a Marte. E é sempre 30 anos, independentemente do ano que seja. Porquê? Primeiro que tudo, há uma questão que se chama proteção planetária, que diz que nós não podemos levar, não podemos contaminar outros planetas e outras luas do nosso sistema solar. Portanto, isso é sempre um ponto a ter em atenção antes de colonizar qualquer planeta. Por outro lado, a proteção planetária também diz que não podemos trazer nada desses planetas e dessas luas quando trazemos amostras de volta à Terra. Mas voltando à parte da colonização, realmente temos que ter cuidado antes de levar humanos. Em termos de tecnologia,
Ainda não estamos próximos disso. Há grandes planos, tanto a nível das agências espaciais, seja a NASA, a Agência Espacial Europeia, a Agência Espacial Japonesa, etc. Portanto, as várias agências espaciais, por um lado. E, por outro lado, temos também empresas privadas que têm esse grande, grande sonho. Temos, por exemplo, a SpaceX, temos a Planetary Resources, portanto, temos várias empresas privadas que têm o grande objetivo, objetivo final, é levar humanos, em particular humanos, a Marte. Mas até lá temos que fazer passinhos intermédios, como eu digo, passinhos de bebê, porque há grandes desafios. Há o desafio de como é que levamos humanos para lá, ponto número um, e ponto número dois, como é que os humanos se mantêm a viver lá. Temos que perceber que o ar que existe, que não é ar, mas a atmosfera que existe em Marte não é amigável, não nos permite respirar. Portanto, temos que produzir ar, temos que produzir alimentos, temos que levar, no fundo, tudo daqui da Terra para colonizar Marte ou outro planeta. E isso são grandes desafios a nível de tecnologia e de engenharia. Portanto, os passos que estamos a dar são passos intermédios. Um deles, por exemplo, vai ser retirar minérios de asteroides e aprender essas técnicas para mais tarde, quando levarmos humanos a Marte, se aplicarmos um processo semelhante e conseguirmos retirar minérios do solo de Marte, e isso tudo irá ajudar, por exemplo, à agricultura. Portanto, há muito trabalho ainda por fazer e há grandes desafios, mas definitivamente a tecnologia que temos hoje e a tecnologia que neste momento está a ser desenvolvida vai ser de grande utilidade para um dia, no futuro, conseguirmos colonizar Marte. É fundamental investir na educação para todos, é fundamental investir cada vez mais em ciência para, por um lado, termos cada vez novos produtos e novos serviços que aumentem a qualidade de vida, a criação de empregos e, no fundo, ajudar à qualidade de vida de todos nós. E, portanto, se continuarmos nesse caminho, em particular o nosso país continuar nesse caminho de investir na ciência, na educação, dois grandes pilares, certamente estaremos no caminho certo para termos uma economia próspera e termos um país como nós todos sonhamos e ambicionamos.